Bom dia, boa tarde, boa noite. Tô aqui com a caixinha do S10 de montada. Tava com barulho. Todas as marchas quando colocava, tinha hora que ela dava um barulho. Desmontei pra ver. Tá aqui a carcaça dela no ponto de lavagem. Dá uma lavada nela. Dá um talento nas engrenagens. Desmontei aqui. A única peça que achei que tava um pedacinho quebrado, só isso. Traduzindo, o defeito não estava nela. Agora eu passei para a caixa de redução. Tá aqui. Acabei de desmontar aqui. Caixa de redução. E tá aqui o problema. O garfo foi pro pau. Comeu. Aí essa engrenagem aqui, que vai o garfo, ela ruía lá dentro e fazia o barulho. Por que que eu não tinha vindo direto para essa caixa? Porque esse carro estava isolado da tração. Eu achava que não precisava abrir essa parte aqui. Mas está aqui o problema, vamos resolver e deixar o cliente feliz.